Qual a importância do lançamento da rede blockchain do sistema financeiro nacional? Então, Roberta, é, o lançamento da rede é um marco. Né? É algo que os bancos, é uma infraestrutura tecnológica que os bancos estão estudando em conjunto já fazem dois anos, três anos, né? e agora nós conseguimos sair com um modelo que pode ir para a produção. É, é pequena, é, não vou falar que é tímida, mas ela é bem pequena. Perto de todo o potencial que, a, que uma rede blockchain pode oferecer para o mercado. Então o um grande marco é conseguimos, fomos para a produção, nasceu o primeiro, né, o primeiro projeto, e agora é expandir e desenvolver modelos de negócio em cima dessa tecnologia. Desde o CIAB 2016, a FebraBan vem falando do grupo de trabalho que vocês têm de blockchain e de alguns casos de uso. É, esse caso do device IT, ele de, de, é, decorre do DNA, se eu não estiver enganada. É, como que vem sendo feitos os estudos de transformar os outros projetos pilotos que vocês estudaram em efetivamente produtos? Então, é, em 2016, 2017, nós observamos que cada banco estava com seus laboratórios de blockchain fazendo estudos de maneira isolada e blockchain ele tem vocação de ser uma solução de interoperabilidade montamos um grupo o primeiro projeto de vários que nós discutimos foi o DNA né é, e de lá nós fizemos uma prova de conceito para testar também é, as soluções de blockchain que naquela época ano passado eram 200 e poucas soluções de mercado hoje eu já nem sei mais quantas são e o grupo chegou à conclusão que fazer o device ID seria melhor para testar e colocar em produção. Então fizeram. E agora eles estão sentados discutindo qual é o próximo roadmap, o próximo roadmap das próximas entregas que vem por aí, entendeu? E quais, qual é o futuro? Né? Quantas soluções a gente pode esperar? É, quais as áreas que você acha que tem mais aderência para essa rede de blockchain atuar? Ela vai fazer interoperabilidade interna ao, ao, ao sistema, como também ela vai integrar vários ecossistemas. Né? Então, é, é... nós temos que, primeiro, o seguinte: nós temos que identificar. Eu tenho a tecnologia blockchain, como eu vou ter uma tecnologia de API, que API não é Open Banking, né? API, eu tenho tecnologia de integração, quero fazer uma integração, qual é a melhor tecnologia aplicar? Se eu preciso de uma tecnologia que as bases fiquem distribuídas, eu vou aplicar blockchain, que vai me facilitar. E eu poderia estar fazendo interoperabilidade com o um segmento de automóvel, com o um segmento imobiliário, enfim. É, eu acho que o céu é o limite agora. A gente vai começar a explorar e identificar modelos de negócio agora que nós conseguimos finalmente ir para a produção com uma solução. Falando de open Bank, qual é o estágio atual? E estamos à espera da regulamentação do Banco Central. O que, que, se... o que pode vir por daí? A gente, a Febraban vem acompanhando de perto, não só acompanhando de perto, como participando de vários grupos temáticos do bacen sobre open banking. Open banking está dado, é... é uma realidade. Ele vai vir e ele deve vir aí no ano que vem já duas ou três fases dele já no próximo ano. Então é o que nós estamos fazendo agora é discutir padronização arcabouço jurídico, né? Então, enfim, discutindo o que, é que eu vou fazer agora para viabilizar algo que está dado para o ano que vem. É, os bancos, mesmo sem a regulamentação, já estão, alguns já estão fazendo Open Banking, já tem APIs abertas, o que, que muda com a chegada da regulamentação? Quando a gente falava de Open Banking, nós passamos a discutir API, a API nada mais é do que a tecnologia para eu viabilizar o open banking, para eu viabilizar a integração. E eu já tenho vários cases de integração por outras formas. Nós vimos que a API me ajudaria muito, seria melhor, seria uma tecnologia melhor. Então os bancos olharam: poxa, eu tenho que integrar com com parceiro ou com cliente. Por que não fazer via API? Então o que eu chamo de, de as APIs para negócio é a integração de um modelos de negócio que já já estão dados. É, em vez de transferir um arquivo, fazer uma integração via API. O que o Banco Central vai regulamentar é a abertura dos seus dados. O cliente fala: Os meus dados eu quero que ele seja aberto para o mercado. Então, o mercado pode vir no banco ou em outro ente, que não precisa ser só banco, e consultar aqueles dados. Então, tudo aquilo que legalmente hoje está debaixo do sigilo bancário, é, é, que não era aberto por uma questão de regulamentação, algum desses itens ele vai regulamentar que agora, se o cliente aceitar. O dado dele pode ser aberto. E como fica o Open Bank diante da aprovação da Lei Geral de Proteção de Dados e da entrada em vigor no ano que vem da, da lei? Uma coisa está tá integrada com a outra. Né? É, eu vou falar é, A Lei Geral de Proteção de Dados vai proteger esse dado que eu estou abrindo, que você autorizou, mas mesmo assim ele pode vazar, ele pode ter uma quebra. E aí, a lei, como que ela vai proteger isso? Como ela vai regulamentar isso? Então, é uma coisa que está muito ligada a outra, devem sair juntos.